busca do espírito da floresta. Nossa, tá cheio? Bota aqui. Que? Picolina. Ixi, já? Olha, eu também tô cheio. Nossa, você tinha visto o espírito da floresta? Isso aqui tá ali. Onde que ele tá? Lembra daquelas ameixas gigantes que nós tínhamos achado aqui? Olha. Que sinistro. Que sinistro. Eu começo a gravar agora ou não? Hã? Aí eu não. Mas que negócio aqui? Se jogar aqui já vai na sua, vai gravar de novo.